Olha só, pessoal, que oportunidade de ouro aqui, pessoal. Pessoal, estou aqui no Moda Centro Santa Cruz, no setor branco. Pessoal, saias aqui no atacado, R$40. E o telefone que eu trago para vocês está bem aqui, ó. 81 Pernambuco, 9 na frente, 96, 36, 16, 30. Pessoal, tem jaquetinha aqui, no valorzinho ali, bem em conta, eu vou passar para vocês. Vamos começar, pessoal, com essas saias aqui. Então, vem comigo. Olha só aqui, que coisa mais linda. Começando por cá. Pessoal, lembrando que tem todos os tamanhos possíveis de saias aqui, ó. Bem legal. Tá vendo aqui os modelos bonitos? Tá vindo ali em cima, que legal. Olha só, que show. Os modelos são diversos aqui, bem bonitos. Olha só. Alguém encheu os olhos, né, pessoal? Pessoal, lembrando, temos essa jaquetinha aqui, ó. Um preço ótimo demais. A jaquetinha tá de 50, né, mãe? Jaqueta R$50. A jaqueta de 50. R$50, pessoal. A jaqueta aqui, ó. Bem legal. Show de bola. Olha só a saia. Lembrando, pessoal, essa saia aqui tá de R$40 no atacado. Olha, a jaqueta show de bola. Bem bonito mesmo. Bem trabalhada. Tá vendo a variedade? Agora vem pra cá e vê esses modelos. Esses modelos são diferenciados aqui. Bem legal. Show de bola mesmo. Olha só que legal aqui, ó. Tá vendo que show? Pessoal, temos eles de todos os tamanhos que você possa imaginar. Temos ele nessa lavagem aqui, ó. Tem ela rosinha. Olha ela rosinha aqui, tá vendo? Olha só. A rosinha aqui é estilo jardineira, né? Olha só que legal. Muito legal mesmo. Show de bola. Tem elas pequenininhas aqui, voltado no público infantil. É juvenil, né? Pessoal, a jaqueta 50, as saias no atacado R$40 aqui. E para envio, pessoal, para excursões de transportadora, a partir de 10 peças a gente está fazendo envio dos quatro cantos do meu Brasil aqui. Né? Ô, mãe, o tamanho dessa saia vai até quanto a numeração? Do 16, 36 ao 46. Pronto, show de bola. Então é isso, pessoal. Temos esse aqui, que é o curtinho aqui, ó. Esse é um ótimo demais. Então é isso. Tá vendo que variedade bonita? Bonito demais, pessoal. Olha só. Me diz aí se não é de encher os olhos essa mercadoria. Muito bonito. Show de bola. Então é isso, pessoal. Vamos para a nossa marca aqui. Olha só. A nossa marca tá bem aqui, ó. Zirlan Tênis. Zirlan, né? Eu acho que é isso. Olha só, pessoal, é 81 Pernambuco, 9 na frente, 96, 36, 16, 30. Pessoal, quem quiser marcar presença aqui, Moda Centro Santa Cruz, setor branco, rua O, é o 117, 119, que é do outro lado. E nessa rua B aqui, pessoal, que é onde eu estou nesse momento, é o 119 e o 120. Então tá aí a informação. Pessoal, lembrando, ao comprar o pedido de estudo através desse canal para ninguém alcançar nosso fornecedor, leve assim para quem está começando a montar sua loja, ganhar seu dinheiro. E é claro, ligar para a gente sempre, como eu sempre falo, a gente é fábrica, tá bom? Então é isso, pessoal. Olha só que lindo aqui. Olha só, pessoal, que coisa mais linda aqui. É de encher os olhos. Muito legal.